Grupo Bahia Política, alô Jefferson, já aqui no pátio da 18ª Delegacia, hein? Em nome do grande ouvidor do município de Camaçari, Zé do Pão, sempre trabalhando muito ali na Casa do Trabalho, grande Zé do Pão e toda a sua equipe, um abraço. E Santiago Gás, acabou o gás, ligue 71991881005, Joilson espera por você, Santiago Gás. Ivanaldo Soares, Defesa Civil 199, sempre trabalhando muito ao lado da comunidade. E arroba CM Variedades, acessório para seu smartphone ali no Centro Comercial de Camaçari, 71987066063. E Sim de Borracha, alô Josué Pereira, grande presidente. E abraçando toda a galera da Bristol e da Fausto aí, o grande Edmar também. É isso aí. E Sintercoba, com as bases de Camaçari, Candeias, Feira de Santana, Sul da Bahia e Salvador. Sintercoba é filiada à CUT. E Gomes Contabilidade, abertura de empresas em geral. É, Gomes Contabilidade, abertura de empresas em geral, que fica assim em Camaçari. E corretor de imóveis, 3621-5515, Gomes Contabilidade. E Rações Santiago, na Avenida Rio Camaçari, do Grande Djalma, que está preparando já um grande evento da cavalgada do... É, para você, vai ser 20 de agosto lá no Arsenal, você não pode perder. É o Grupo Arreio de Ouro, hein? Só isso. E baixinho do celular no 981-99-6438 aí no Centro Comercial de Camaçari. Olha, por aqui pela delegacia, a 4ª DHPP continua investigando vários homicídios que ocorreu em Camaçari. E também a polícia prendeu dois elementos em Dias d'Ávila, rapaz, de iniciais LANDS e HBDS. Eles estavam armados. É lá em Dias d'Ávila com o veículo Voyage de placa PLH0C58 e R$ 1.992 em grana. Eles foram presos, levados para a 20ª DT de Dias d'Ávila, estão lá à disposição da justiça. Já em Simões Filho, o Levisque Ramos Santos, 35 anos, foi morto na BA-093. Em São Gonçalo do Retiro, um homem de dados ignorados foi morto na Avenida São João, em via pública. E a polícia prendeu em Vitória do Espírito Santo uma mulher que abusava de uma criança de 9 anos, fazendo vídeos para vender esses vídeos dessa criança sexualmente, hein? Ela foi presa, já está à disposição da justiça, isso em Vitória do Espírito Santo. Tudo isso em nome de Sintrave Goiás. Grande Afonso Carvalho, popular presidente Magaiva, aí, que está sempre trabalhando muito, defendendo o associado, o Sintrave Goiás. E Sacolão na Lama Preta, tem hortifruti da melhor qualidade, está lá o Felipe, está lá o Baixinho, Sacolão no bairro da Lama Preta. E vereador Herbinho, vereador da mobilidade urbana, com todo o seu gabinete, sempre à disposição, Franco, Jadson, toda a equipe aí, realmente trabalhando muito. São as informações direto aqui da 18ª Delegacia. Acesse www.bahiapolitica.com.br. Segue você daí.